superintendente Funasa, o senhor tem reuniões em Brasília, que é a presidência do órgão. Eu pergunto, como é que está a questão da seca? Olha, nós destacamos, né, através do mapeamento feito pela Funasa aqui do estado do Ceará, quais são os municípios mais carentes nesse momento de seca e de estiagem. Então nós estamos levando os convênios, né, convênios específicos a municípios onde tem uma estiagem muito seca, né, uma estiagem muito forte, na região central, e pedindo que a gente possa resolver esses convênios com maior celeridade para reduzir, né, o sofrimento do povo cearense nesse momento de seca e de estiagem. Então nós estamos levando convênios para tratar direto com a presidência, pedindo que esses processos sejam finalizados e que o povo possa ter o beneficiamento de uma água de boa qualidade do interior, que não causa saúde. São pequenos projetos de abastecimento? São vários projetos, alguns projetos que estavam em andamento, algumas pendências que, ao meu critério, fácil de serem resolvidas, que a gente está pedindo a compreensão da direção nacional da FUNASA, para que deem prioridade a esses municípios, a esses projetos, que contemplem a região mais seca do estado do Ceará.